Lead him in. Ai, ai. Sabe? Chama como? Leave it to me. Your primary objective is to kill them all. Hello. Does anyone need this? Baú? Três baús laranja. Beleza, vê o baú lá, mas quatro, tem mais um. Marcelo pegou. Gente, vai se despedindo do Marcelo aí, que é a tendência. Piorar. Peguei uma caixinha de colete pra nós ainda, meus amigos. Cadê, meus amigos? Tem duas aqui. Meus gamigos. Olha o dinheirinho que o Marcelão já pegou pra nós. Isso, oh, ninguém, cara, né? Isso ninguém vê, né? Já dá pra comprar 10 caixas já. Não, não é ideia. Vamos lá, né? Compra logo. Aí. Vamos lá, os caras estão com o carro. Opa, opa. Vamos comprar a caixa, já fazer os 3 e manda a foto. Tá chegando, tá chegando. Ah, ficou longe. Coisa mal da faca, cara. Ninguém vai cobrir? Ninguém vai cobrir? Viu? É, joga coberto aí. Isso! Isso! Não sei, mano! Quem tá atirando? Não sei também. Né? Cadê o dinheiro? Toma. Roubaram? Tomei tiro, tomou um tiro aí, só que não deu nem dano. Foi Marcelo que atirou, cara. É ele mesmo. Mas tudo é eu nessa bagaça. Ih, vai cair lá em cima, ó. Será? Nossa, mano. Leve. Olha os inimigos. Olha o bicho vindo, velho. Essa arma aqui, mano. Que da hora que você acha isso? Toma aí dinheiro, ó. Pra comprar. Ah, não, vai dar 2.900. Gas is moving. Os caras falaram que o circo tá fechando. Body armor here. Pô, pega uma caixa de colete aqui que eu já tô com uma. Anybody need one of these? Colete aqui, meus parceiros. Body armor. Não, eu tô com uma caixa de munição. Ah, então cadê? Joga essa porra, meu nome. Anybody need this? O que? A caixa de munição ou de colete? Munição. Tá com duas? Não, caixa aqui, ó. Pega aqui, ó. Joguei aqui, ó. Cadê tu? Marcelo Verde. Já é. Caixa de quê? É tudo aqui, ó. É munição, munição sem e colete munição. Aqui. Got some body armor. Anybody need this? Aqui a gente não brinca com isso, não. Disponibiliza tudo. Quem tá com mochila aí, pega... Ah, não. Ah, vai ficar colete pra, pros outros, mano. É, vamos estourar essa porra então. Estoura a caixa. Não, não pega, eles não pegam. Não. Não, mas o que ficou no chão pega. É, coitados, cara. Verdade, cara. Só tá pensando em você mesmo, hein, Bezito. Às vezes eu acho também que os caras largam na compra, fica pensa na gente, viu? Ah, é, né? Dinheiro, é, já tirou dinheiro, é verdade. Ó, dinheiro, pega pô. Dinheiro aqui comigo pra comprar aqui a Marcelo. Junta o dinheiro aí pra comprar mais um ataque. Ó, vou deixar o meu aqui, ó. Todo mundo comprar um ataquezinho. Eu já tenho. Aqui é pronto, uma mochilinha. Ó, oh, mais um ataque aqui, ó. Ó, um ataque aqui, ó. Anybody need one of these? Tá em cima do prédio. Pega aqui, em cima do prédio.
Quebra o porta, quebra o porta. Eu. Vocês vão vir pegar o ataque aqui? Eu já tenho. Então tá, eu vou pegar o dinheiro lá. Eu vou buscar o ataque. Quem tá precisando de ataque? Coloca a coca no congelador antes de tomar gelado. Vou comprar um, vem cá. Nós é parceiro, pega aí. Dropa esse dinheiro aí pra eu comprar alguma coisa. Deixa eu ver se dá. Não dá porra nenhuma. Não vou comprar nada. Oh, e aí galera, né? Vai com a Flávia? Ô Flavinho, é em cima, tá? Tá na mão já. Boa. Ah, o comandante é o amarelo. O amarelo é o da ordem. Não sei nem falar da seita. Ah, vamos esperar tá aqui, ó. Tá dando sono. Vou soltar um drone pra nós então. Vamos ver como que tá a nossa área aqui. Olha esse jogo, mano. Olha esse jogo. É o droninho, então? Sou eu. Pode contar com os meus serviços. Olha o drone passando em cima aí de vocês, ó. Galera, sinto informar, mas não tem ninguém. Tá liso. O local está voando. Tá liso, o local está liso. Uma caixa só. Só tem nós aqui, gente. Só tem nós. Olha aqui, mano. Onde eu tô? Não, tá em cima da árvore, velho. Ô, bom lugar pra ficar, hein, boitada, hein, mano. Em cima da árvore. Alguém tá com falta no colete, hein? Tô sobrando aqui. Eu tô com 5. Tem mais colete aqui. Money armor here. Ó. Body armor here. Located a supply box. Secure that position. Deixa eu comprar um também. Oxe, foi isso. Cadê a compra? Oxe. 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 Pega essa missão aqui, ó. Next objective located. Pega a missão. Obrigado, né? Ô, Flavinho. Fala comigo. Já tomou a Índica da Colorado? Não. Nossa, forte por bosta. You've got gas moving in. Só que dá uma bicadinha pra não jogar fora. Caraca. Muito forte, você é doido. Pô, você que é apreciador de cerveja, Marcelo, já tomou... Porra, não sei lá, já, delícia, hein? Você nunca tomou? Get to the safe zone. Me pretendo, né, parceiro? Você tá louco? Tá doido? Você é louco, Mikael? Olha lá, ó. Caixinha vermelha, que cagada, hein? Ei, mal caralho mesmo, velho. É cagado demais, hein? Vê só a coisa. Primary objective accomplished. Opa, olha o colete.
Deu ruim. Opa! Onde tem uma compra pra gente comprar um revive? Aqui, ó. Bend here if you need equipment. Yep, I'll take it. Pô, aqui tá cheio de colete. Vocês estão faltando colete aí? Não, tá cheio. Pô, tinha uma mochila aí. Sim. Ué, achei que tinham pego. Pegaram? Não, tá lá, tá marcada. Tá no térreo do prédio. Mano, olha o tanto de dinheiro que nós está e não tem uma compra, velho. Enemy UAV overhead. Pô, esse colete tá em cima. Depois tá cheio no banco pra compartilhar, entendeu? Poderia ter pego uma missão. Vamos esperar gente. Eles? Ou vai é logo, bom, né? É bom esperar. Enemy né? Halo! Tô com medo desses caras aí, mano. Gastei do meu dinheiro, eu gastei do dinheiro. Mata aí, vai. Friendly UAV overhead! Alguém quer alguma coisa? Ah, tô de boa. Vou soltar um avante. Já soltei. Dois avante. É, eu sorda soltei mais um agora, sorda mais um então. Pô, deixaram uma máscara aqui, um ataque aqui, viu? Máscara a máscara eu posso pegar. Eu também tenho. Então eu vou tacar um ataque cara. Aleatório. É seu? Ah, é, porque eu soltei o avante. A gente tá esbanjando, né? Mandei um ponto dele no suave e tem um espada aqui. Bom, vem. Estamos esbanjando de dinheiro nessa partida. Meu Deus. O Ronaldinho é muito espaçoso, mas saiu abrindo a porta ali. Igual como se estivesse abrindo a geladeira de casa, mano. E não é à toa que o bicho é gordo, né? É. Ó, ó. Deixa eu ver. Snipe aí. Onde que é? Aqui ó, tá aqui acho ó. Que é do meu pingo aí, não é? É do verde. Quer pegar? Vamos pegar? Não. É sniper? Você tá vendo ele? Você consegue ver a cabecinha dele e dar um pó? É ele não, não é do verde não, é para cá ó. Vou subir lá, calma aí. Tô vindo aqui no meu pedrinho, no meu prédio do esquema. Esse jogo, mano. É aqui onde eu tô. É aqui onde eu tô. Tá com um ataque em cima desse prédio onde eu tô. Vê se os caras vão pular. Vê se os caras vão pular. Enemy UAV overhead. Não. Vou ganhar aqui não, rapaz. Que susto. Ah, é muito legal. Muito legal esse desenho, cara. Ah, que vai aquele prego na ticô que ela veio, né, pra ver. É, tá coroinha, tá vendo? Foi. Aham. Uh-huh. Olha o L lá, ó. Juntaram no L pra dar partida e vazar. Beleza, você tá subindo? Vou só aqui no segundo andar. Ó, o cara pulou ali, ó. O cara pulou ali. Pulou três. Pulou? Aonde? Deixa eu ver. Moving on. Pulou quatro. Never mind that. Never mind that. Moving on. Dá não, né? I see one! Enemy UAV, I see one! E aí, mestre? Pra onde nós vamos, Bezeta? Vamos andando aqui pra pegar aqui, ó, nesse prédio aqui, ó. Ah não, ali não é prédio. Bota aí pra nós. Dá um spot. Chegar aqui, nessa compra. Ah não, mas ali não adianta. Ali não é safe. Mas vamos pela esquerda aqui. Vambora. Ó,
que é água. Aí sim, hein, filho, quem sou eu? Inimigo na ó. Quem abriu essa porta? Pra mim? Eu não. Tô vendo nada. Carrinho aqui, ó. Pode ter gente em cima desse prédio aí, hein? Ó. Espera aí, a gente vai lá. Já tá lá. É, tem gente aí mesmo, é. Eles vão ter que pular, ó. Aqui na beiradinha do prédio aqui. Cuidado pra não fazer barulho pra eles não despertarem. Tu vai subir aí, velho? Não, não, eu tô aqui na lateral aqui, ó. Aqui onde eu tô, ó. Eu tô quase ghost. Tô quase safe. Até assustei quando você falou que eu estava quase ghost. Eles vão ter que pular, ó. Flavinho! Fala comigo! Fala comigo! Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui em cima. Eu tô querendo subir lá, mas tem uma Claymore no final da escada. Vai tomar o zóio aí. Será que quebra uns dois coletes? Ah lá, pular pulou. Agora. Vamos pular agora. Ah, pulou, pulou, pulou. É. Tá aqui embaixo. Marca aí. Pulou outro. Mas tem outro. Tem outro aqui embaixo. Esse tá morto. Esse tá morto. Tá, mas tem um aqui dentro. Não tem ninguém, não. Tem sim. Tem sim. Puta, tomei, tomei, tomei. Tá atrás da porta. Peguei, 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 peguei. Caraca, os dois quebraram as pernas. Eu tava marcando aí, eu fui marcar eles vocês, eu vi você quer quebrar na perna, mano. Mano, esse cara não me matou. Ó, oh, máscara, ruim, todo mundo tem, né? Aham. E agora, Bezeta, vamos pela direita ou pela esquerda? Vamos pela frente aqui. Pela frente. Marcar ali no bombeiro. Será que ali no banco não tem ninguém, na esquerdinha? Tá estranho isso aqui, tiraram. Vai fechar lá do lado da vila. Tiraram o caminhão igual você tirou ontem pra não fazer barulho. Ó, colete aqui, Marcelo, não perdeu o colete? Não, perdi não. Não. Tô com oito. Peguei dos caras aqui no chão. Get to the safe zone! Eu acho que vai ter gente aí nessa vila do Chaves, cara. A vila vai ter mesmo. Nossa, ele tem máscara, tadinho, que ele não é. Ó, tem gente lá, ó. Contact! Chegou agora, vindo lá. Vamos por aqui, ó. Vamos beirar no estádio, então. É, não lá embaixo, por aqui no meio aqui, ó. Tá. Ó, tem dinheiro aí. Tudo bem, comandante. Pra comprar tudo coisa bem, aí, comandante. Ó. Quem tá com o ataque? Eu taquei o meu ataque, eu vou comprar coisa aqui agora. Eu vou marcar a saída aqui da Vila do Chaves. Toma aqui o dinheiro. O ataque tá na mão. Sobrou. Pegou mil, o Vant? Quem quer mil? Vou comprar um Vant e vou soltar. Tem dinheiro aí. Me dá esse dinheiro aí, que eu não vai dar. Toma. Ah, o Vezeta já comprou também. UAV entering the AO. Marcar a Vila do Chaves aí e marcar também o estádio, hein? Porque agora qualquer porta nesse estádio aí é porta. Do Chaves atletando já. Ah. Sobre alguma coisa. Be advised, UAV is bingo fuel. RTV for resupply. Dentro dessas tendas aqui, ó. Pra ficar mais ocultinho aqui, ó. Tem umas quatro tendas aqui, ó. Tem um caminhão. Vamos ficar por aqui, ó. Tem um buraco aí. Fighting's over. Now it's a ghost town. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Tô rachando aqui, hein?
Dá um título pro filme. O pau tá comendo. Going this way. Cuidado aí. Acho tem um cara ali no pingo azul. De quem que é o pingo azul? É, eu marquei lá. É, tem um cara ali. O pretão lá. Tô olhando as costas daqui, galera, pra gente não tomar. Os caras tão. Nas costas, tem nem com nós aqui. Não, não tá. Tá muito perto, tá muito perto. Foi na frente. Os caras trocaram com vocês de frente ali. Dá um totózinho ali no Kleber. Pera aí, tô indo aí, Kleber. Sniper lá na fumaça lá. Moving up. You've got gas moving in. Beleza. Mano, acho melhor não vazar aqui pela direitinha, o que vocês acham? É, a direita tá mais curto, né? É, porque os caras tá tudo lá, cara. Nada, agora o papai. Oi, meu amor. Já jantou. Vai pegar um biscoito. Ó, a gente ali na frente pulando, ó. Um, dois, três. É porque aqui não vai ser mais seis. Tem dois em cima do estádio. Dois em cima do estádio. Procurar um lugar safe aqui. Peguei um. Tem um atrás dessa casa verde, dessa tela verde. Aqui, ó, peguei. Pô, tenta me comprar aí, não tem dinheiro não. Vou comprar você vem, agora. Vem, dropa rápido aqui, ó. Tô pegando minha arma, vai. Rápido, Marcelo. Não dá pra comprar. Caramba. Meu Deus. Não dá pra comprar, o nome tá vermelho ainda. Ah, é. Você tava comprar. Sem dinheiro, Marcelo. Ah, cara. Verdade. Cai na caixa, não. Cai na caixa, não. Cai ah, agora já vem, já vem. Deixa eu dar um cover pra ele lá. Cadê aqui, ó? Vamos cobrir ele pra chegar aqui. Ele vai tirando ele, não tem? Não, precisa, corre na nossa direção. Tem. Ixi. A direita tem sniper. Vem, gente. Pera aí, tem gente aqui, tem. O sniper tá nas costas. Mas não fica aí não, vem pra cá. Tô correndo, cara, tô tomando tiro de sniper, Marcelo. Peguei o cara. Oh, caramba. Bora, Neil. Vai lá. Morri. Morreu não, pô. Mandei um ataque lá. Valeu. Vou morrer. Tem gente me tirando. Tem colete aqui. Pega aqui, ó. Daqui, tá tirando ele, ó. Daqui, ó. Não vai matar, não. Já mandou um ataque lá, vai pegar alguém, deixa eu ver. Deixa eu pegar alguém. Oxi. Ó, a gente lá na frente, lá, ó. Contact! Aham, morreu, tô mal. Marcar aqui a gente tá safe. É. Só cuidado com a cabeça aí. Vai em cima da montanha lá, não tem verde. Quem tem ataque? Ninguém tem mais ataque? Eu tenho, marca que eu mando. Não, vamos esperar um pouquinho, peraí, ó, que são 2, 4, 3. Aí vai ser a hora. Mas... Tá tudo quebrado, hein, os caras, ó. Tão quebrado, ó. 3 espadas, 9 caras. 3 e nós. Os caras tá depois dessa. Get to the safe zone! Negócio de terra aqui. Deixa eles tretar, entendeu? Tava de um cover, velho. Tem um cover aqui, não tem. Não tem. Nossa, viu? Aqui mesmo, o cover é aqui, ó. Cara aqui, ó. Peguei dois. Manda ataque aqui no caminhão, ó. Tem aqui, ó.
Joguei, joguei. Vai pra aí, vai pra aí. Peguei, peguei um. Boa. Finalizei, finalizei, finalizei. Boa. Chupa-lhe, chupa-lhe, chupa-lhe. Cara, Bezeta, nós criamos pânico. Caraca, maluco. Calma, que é o... Porra, Marcelo enche o saco, maluco. Calma, rapaz. Caraca, mano. Saca, mano. Calma, rapaz. Tá muito bravo vocês. Aqui é pra divertir, pô. Ah, eu tô me divertindo. Chupanin. Manda também, Fael. Chupanin. Chupanin. Tô chegando, hein. Tá chegando, hein. Eu encho o saco mesmo. Vai tomar no cu todo mundo. Chama, chama host, chama host. Ui, esse ataquinho salvou também, hein, viu? Eita, o Mar Silva na liderança. Ui, eu peguei uma coisa.